E como a festa é para todo o grupo açoriano, não podia deixar de ser e de ter uma música dedicada a estes Açores. Quero ver as ilhas todas dançar, o vira das ilhas torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. Vira Faial, vira Flores, vira São Jorge, vira o Corvo, vira Ilhas dos Açores. Vira das ilhas, torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. Vira das ilhas, torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. Não é só fazer o som, também se ganha Vira das ilhas, torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. Vira das ilhas, torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. Vira das ilhas. Vira bem, eu não sei se tu concordas. Roberto, deves ir a pé. Não sei se tu concordas. Uma semana para casa do José, que é para ver se engordas. Um mês para casa do José, que é para ver se engordas. O Roberto diz se tu concordas. O que é que te parece? O Roberto diz se tu concordas. O que é que te parece? Para ver se tu engordas. E se o José emagrece? Para ver se tu engordas. E o Fernando emagrece. E há de ser nada sem carinhos que se fez nesta hora. E há de ser nada sem carinhos que se fez cá nesta hora. Eu fiquei com uns nervinhos que não tinha ainda agora. Eu fiquei com uns nervinhos que não tinha ainda agora. Roberto, fostes para o meio, mas vais ficar em jejum. Roberto, fostes para o meio, mas vais ficar em jejum. Eu tenho caminho cheio, não tenho lugar para mais ninguém. Eu tenho caminho cheio, não há
nenhum. Oh, Fernando, não sejas vil, aquilo que sei é de foque. Oh, homem, não sejas vil, para que a amizade seja de foque. Lá por Fanal, em Canil, tu tens corpo é de um bulldogue. Já que falas em Canil, tu tens de estrutura de bulldogue. Pega São João que rogue e calefie esse fardo. Pede a São João que rogue e que te alivie o fardo. Tu achas que ele é um bulldogue? Parece-me aí um São Bernardo. Tu dizes que ele é um bulldogue? A mim parece um São Bernardo. Eu vou para o caminho verdadeiro, mas tu não vais ir também. Eu vou para o caminho verdadeiro, mas tu não vais ir também. Para ti era um palheiro, é que precisavas bem. Para ti era um palheiro, era o que precisavas bem. Tu és engraçado, a cantar és companheiro. E dizer tu és engraçado, a cantar és bom companheiro. O caminho está ocupado, tu ficas no galinheiro. O caminho está ocupado, tu ficas no galinheiro. Cuidado com este malinho, entre Fontinhas e São Brás. Cuidado com o malinho, entre Fontinhas e São Brás. Que se vê uma galinha, não sabe o que ele faz. Que se vira uma galinha, não sabe o que ele faz. Elisa, para onde é que vais? Entra no caminho certo. Elisa, para onde é que vais? Entra no caminho certo. Que sabemos que gostas mais é de pintos como o Roberto. Que sabemos que gostas mais é de pintos como o Roberto. Eu no largo da Fontinha, mesmo ao pé de São Brás. Eu no largo da Fontinha, mesmo ao pé de São Brás. Se visse uma galinha, nem ficava as penas atrás. Se visse uma galinha, nem ficava as penas atrás. E dizes, basta arrebitar, ó galinho à nossa beira. E dizes, basta arrebitar, galinho à nossa beira. Tu só serves para galar uma galinha de madeira. Tu só serves para galar uma galinha de madeira. Esteves língua comprida, diz aqui nesta fontinha. Oh, esteves de língua comprida, tu diz aqui na fontinha. Se acaso na tua vida já galaste uma galinha, diz-me se na tua vida já galaste uma galinha. Elisa, tu tem cuidado com este amigo teu. Oh, Elisa, tu tem cuidado com este amigo meu. De vez em quando tenho galado no teu
busquei sapato o meu. Às vezes encontrei um galato no pesqueiro de sapato o meu. Este seu alobato é mesmo um grande artista. Este José Adelado é mesmo um grande artista. É fado de mim há quatro, mas é igual sem Cristo. É fado de mim há quatro, mas é igual sem Cristo. Eu tenho que calcular com cada um companheiro. Eu tenho que calcular com cada um companheiro. E hoje vou ter que fechar a chave o meu galinheiro. E hoje vou ter que fechar a chave o meu galinheiro. Poxas neste momento tem que soltar pintos novos. O Poxas neste momento tem de soltar pintos novos. Como é mais corpulento, há de ficar a crescer os ovos. Como é mais corpulento, fica em cima dos ovos. Não feches o galinheiro, que coisa melhor já se arranja. Não feches o galinheiro, que coisa melhor não se arranja. Que este galo do pesqueiro, para fazeres uma canja. Que um galo velho do pesqueiro, para tu fazeres uma canja. Se tu és da nossa laia, o galinheiro não vais fechar. Se tu és da nossa laia, galinheiro não vais fechar. Que há galinhas na praia e no pesqueiro para galar. Que há galinhas na praia e galos aqui para galar. Filhos, eu te digo depois, porque vejo o mundo no deserto. Filhos, eu te digo depois, porque vejo no momento certo. Porque se for por esses dois, eu posso ficar aberto. Porque se for por estes dois, eu posso ficar aberto. Desculpem este teatro na nossa atuação. Desculpem este teatro na nossa atuação. Agora falemos nos quatro que formam a comissão. Agora falemos nos quatro que formam a comissão. Falo no trio que está presente e que acompanha nas calmas. Falo no trio presente que nos acompanha nas calmas. E no outro que está doente merece uma salva de palmas. E aquele que está doente merece as vossas palmas. Todo o que está presente, digo, não é a cabeça. Todo o que está presente, não faz a festa da cabeça. E o que está doente, é que fique melhor pressa. E é que o que está doente, é que fique melhor pressa. Comissão também falo, estejam na graça de Deus. Na comissão também falo, estejam na graça de Deus.
salvo, porque são amigos meus, abraços habitantes deste bonito espaço, abraços habitantes deste bonito espaço, e a todos os emigrantes eu deixo o meu abraço, e a todos os emigrantes eu deixo o meu abraço. Obrigado a quem tocou e nos convidou neste dia. Obrigado a quem tocou e nos convidou neste dia. E a esta gente que ficou até ao fim da cantoria. E ao povo que ficou até ao fim da cantoria. Bem, e agora por toda a ilha, as festas começam em força após as São Joaninhas. A ilha entra em festa e entra em festa em todas as freguesias. E a Freguesia dos Biscoitos, na sua semana cultural que principiou esta sexta-feira, tem umas festas em ponto mais pequeno, como as São Joaninhas. Não haja dúvidas que é das maiores festas a nível de freguesia. Venham ver, visitar e vão gostar.